Calma, tá procurando BG, vamos lá. Ok. Chegou a hora do recadinho do coração. Um momento romântico para a galera que está apaixonada, queira mandar um recadinho para a pessoa amada. Nós já temos aqui um recado do Fernando, para Carla. Um recadinho do Fernando, do Anjo da Guarda, para Carla, na Vila Bratello. Pense amar alguém como eu te amo. Pense em alguém como eu penso em você. É melhor dar uma paradinha, né? Porque tá atrapalhando a rádio aí, essa coisa da Coca-Cola aí, deve ter ferido.